bem-vindo. Oi, com a minha voz bem cansadinha, falhando um pouco. Estamos aí numa sequência de aula, mas tudo é para a glória do Pai. Vamos lá, vou passar para vocês aí. Essa versão é bem simplificada. Essa música também não tem muito o que complicar. Ela é bem simples de tocar. Vou passar para vocês dois formatos de ritmo, porque eu costumo tocar ela lá na igreja. Eu toco ela no dedilhado no início. Eu uso esse dedilhado aqui. Sol maior, né? A introdução dela é Sol, Si menor, Mi menor, Dó maior. Depois eu repito, volto novamente para Sol, Si menor, Mi menor, Dó maior. Aí eu entro a música. Então vamos lá, o dedilhado que eu posso estar empregando também para vocês estarem fazendo aí. Vamos lá. Polegar na sexta, indicador na terceira. Anelar na primeira corda, médio na segunda, é só isso. Sexta, terceira, primeira, segunda, sexta, terceira, primeira, segunda, ok? Aí vai, vou fazer a sequência assim, ó. Sol, menor, lembrando que o dedilhado a gente tem que definir bem o som das cordas. Como que é isso? Não sei se aí tá conseguindo, que eu tô sozinha gravando. Não sei se vocês vão conseguir visualizar bem as cordas. Eu tô até com medo de chegar muito perto, porque às vezes quando eu tô sozinha eu chego, fico fazendo assim para vocês visualizar, saio com a cadeira do lugar e depois quando eu volto não tá aparecendo a primeira casa do violão, aí fica complicado. Então, o que que é definir? Eu estou aqui fazendo a introdução, que é Sol, Si menor, Mi menor e Dó, ok? Definir isso aqui, definindo as cordas que eu passei para vocês, ó. Ok, ó, Sol. De novo, mais um tempo. Parei na segunda corda para ir para o Si menor. Pessoas têm uma dificuldade bem maior do que outras, que fico até impaciente quando a gente fica fazendo um vídeo, fica assim querendo adiantar logo, mas a gente tem que fazer o vídeo de uma forma que atenda todo o público. A quem tem dificuldade visual, que precisa ouvir a gente está falando, o passo a passo, quem é bem iniciante, que tem muita dificuldade com pestana, então a gente precisa atender esse público que tem uma dificuldade bem maior. Então eu tô aqui, dedilhado, né? Polegar na sexta, indicador na terceira. Anelar na primeira, médio na segunda. Eu sempre vou parar na segunda, porque quando eu tô voltando, eu não toco novamente na terceira corda. Então, quando eu tô fazendo a introdução aqui, já vou começar a cantar a música quando estiver em Dó maior ainda, ó. Aqui, ó. Ó, eu já entrei em Dó. Quando eu for pro segundo tempo de Dó, já começa a música. Ó, isso aqui, ó. Primeiro tempo, ó. Eu aceito. Ok? Tu, eu parei na segunda corda. Eu aceito, Senhor. Na sílaba do Nhô, eu já tô chegando no Sol. Eu aceito, Senhor. Pode me testar, eu não vou reclamar. Ré, Má. Tá doendo aqui, eu não vou recuar. Dó. Sou em tratamento, começa a obra. Tá? Eu tô fazendo o formato dedilhado pra vocês entenderem aí um determinado momento. Depois eu volto pro ritmo. Obra, mas tem um pedido, Senhor, Mi menor. Não me deixe só, Dó. Processo, eu não suportaria, Dó. O pé, Sol, né? Perto, a obra depende, Ré, e a dor, ó. Mi menor. Tira tudo que sobrar de mim.
inteiro. É, eu até na hora de tocar, eu me distraí, então usei o Dó com baixo em Mi e o Ré com baixo em Fá sustenido. Como a cifra é simplificada, o ideal é a gente até evitar usar esses acordes para não complicar aí, porque nem todo mundo conhece esses acordes de Ré com baixo em Fá sustenido, Dó com baixo em Mi. Claro que não impede que o pessoal que é iniciante aí aprende, porque são simples, mas se é simplificado, a gente tem que evitar usar esses acordes, já que a gente pode substituir eles. Então, nesse quebra-mi, fica um vazio que vai pedir aí essa sequência de Dó e Ré, ok? Então, o que, que a gente pode fazer? Ó, tô lá em Dó. Quebra, Ré maior, né? Mi. Parei na segunda. Ó, aí para eu fazer essa sequência de Dó e de Ré, eu não vou poder tocar o dedilhado todo. Eu vou ter que quebrar esse ritmo do dedilhado que a irmã Maricélia passou aí. Eu vou fazer isso aqui, ó. Terminei em Ré. Quebra-mi. Parei aqui. Eu tô em Dó, né? Vou tocar a quinta e a terceira, ó. E jogo Ré. Ok? Ó. Mi. Rápido para poder eu aí preencher esse vazio que vai ficar, porque senão pode também se fazer, não usar isso também para facilitar, o importante é tocar a música certinho, fazer assim, quebra-me, solvas, seria um plano B, uma opção também, se vocês acharem que é complicado, vou até fazer de novo, quebra-me. Só que aí o que eu vou fazer, ó? Sol. Parei aqui, tá? Ó. Sol. Tá? Pra quem quiser fazer, é só voltar o vídeo se tiver dificuldade. Eu vou, nesse caso aí, eu vou seguir a sequência da cifra aqui com as outras partes. Sol, vá, soleiro. Mi menor. Ando em. Dó maior. Aí, como eu falei, simplificar. Me refaça se preciso for. Para simplificar, eu uso Sol na cifra simples, mas o correto seria Sol com baixo em Si. Quem conseguir fazer, pode usar, mas quem não conseguir, faz o Sol mesmo. Vamos para voltar lá para Dó. Me refaça se preciso for. Estou Lá menor. As mãos. Ré. Senhor, Lá menor também não vai dar pra fazer. Senhor, Ré, eu, Dó maior. Aí vai voltar pra Sol. Nessa parte aí, como já é um pouquinho mais rápido, eu já vou aproveitar e mostrar o ritmo que eu uso, tá? Esse ritmo vocês podem estar aplicando na música do início, quem quiser, que achar melhor. Eu parei que nem o Sol. O ritmo é duas para baixo, duas para cima e duas para baixo de novo. De novo. Aí só que eu vou voltar pro Sol. Eu sou apenas barro, pode vir Mi menor, né? Dó. Como que eu vou empregar esse ritmo? Eu sou Mi menor. Apenas barro, pode Parei pra Dó. Sei, puxo. Ó. Tira. Sol. Tudo que sobrar. Ré. Quebra. Parei. Dó. Mi. Quebra. Ré maior. Aqui é a mesma coisa. Aquele intervalo, né? Se alguém quiser usar, eu vou passar como faria no ritmo batido. Seria assim, Dó, batida fica até mais fácil, para poder aplicar aí nesse arranjo que eu tô passando aí. Porque batido você não só bater para baixo, ó. Quebra, tá em Ré. Quebra-me, ó. Dó, Ré, Sol, ok? Só que no Ré já tá entrando. Sol. Quando chegar no VA, no vaso, já tá no Sol. De novo. Quebra-me. Sol.
aí vai ser a mesma cifra que eu já passei, não vai mudar. A única coisa que vai mudar é que naquele pedacinho ali do eu sou, eu vou emendar naquela parte aí, eternamente dependente. Vamos lá, então vou chegar naquele pedacinho. E preencha por inteiro o eternamente dependente de ti, Senhor. Vez eu já ataco pro Mi menor, que eu vou entrar nesse pedacinho. Eu sou eternamente, ó, Dó maior, mesmo ritmo. Eu vou passar bem devagar esse ritmo por causa de algumas pessoas que têm muita dificuldade com ritmo e é natural isso. Vamos lá. Eu sou eterna, ó. Então, né, essa parte todinha vocês vão estar jogando essa parte. Duas pra baixo, ó. Duas pra cima e duas pra baixo pra fechar o ritmo. Parou lá no Mi menor. Eu sou eternamente, ó. De ti. Parou. Eu te amo eternamente, ó. Gente, esse pedacinho aí, vamos se organizar. Eu quero que vocês peguem só, vamos esquecer até a música. Na verdade, a gente vai estar acompanhando esse o Eternamente Dependente de Ti, a gente vai estar acompanhando na nossa mente. E é isso que eu quero que você consiga pegar aí, junto comigo. Tá muito calor, só Jesus. Nós vamos entrar nesse pedacinho. Eu sou, esse eu sou, eu corto. Eu sou eterna, eu já taco, eu já vou cantar. Eu sou eterna, e já emendo, pra ficar alto pra minha voz, que eu tô cantando essa música meio em tom mais baixo, porque o tom original dela é sol sustenido, eu tô tocando ela em sol, pra poder não usar muito pestana. Então aqui, eu vou fazer essa sequência com vocês, porque eu quero que vocês peguem esse ritmo, que ele é bem simples. O objetivo primeiro é pegar o ritmo, mas vamos tentar acompanhar na mente, vamos lá. A sequência será Mi menor, Dó maior, Sol e Ré, ok? Mi menor, Dó maior, Sol maior, Ré maior. Então vamos lá. Vamos começar no Mi menor. 3, 2, 1. Dó. Sol. Obviamente você vai voltar o vídeo, né? Mas vamos agora entrar nesse pedacinho, quer ver, ó? Mi menor, 3, 2, 1. Da sua vitória nesse momento aí, porque eu tenho certeza que da forma que eu passei, porque Deus me deu esse dom de ensinar e eu amo ensinar. Embora eu tô aqui com meus punhos ardendo, cansada, a coluna dói um pouquinho, tá muito calor aqui, tô aqui, improvisei aí um estúdio no banheiro, tô aqui no improviso aqui, já tô aqui às 3 horas já gravando, mas eu amo fazer isso, isso é uma coisa que Deus me levantou pra isso, como uma ministra, ministrar aulas assim de violão, passar aquilo que eu sei, eu louvo a Deus.
Então, eu tenho certeza que você pegou, e quando você pega uma cifra que eu passo, tanto é uma cifra que eu passei via Zap só escrita, via e-mail, ou como eu passo através do passo a passo aqui no vídeo, ou em áudio também. Quando você está tocando na sua igreja uma cifra que você utilizou através do meu canal, é como se eu estivesse adorando o Senhor junto com você na sua igreja ou aonde você for tocar essa música. É assim que eu me sinto. Eu acho que, vamos falar assim, em espírito, né? Como o apóstolo Paulo, ele tem uma carta dele que ele fala, né? Eu não lembro para qual igreja que ele está escrevendo essa carta, que ele fala, ainda que ausente de corpo, mas presente em espírito, né? Vamos falar assim. É como se eu estivesse adorando o Senhor aonde você estiver tocando essa música. Porque eu sei que você vai estar tocando uma música que você pegou uma aula comigo. Isso para mim não tem reconhecimento maior do que isso. É o reconhecimento que Deus está dando. Então eu fico muito feliz com isso. Tá bom? Então é isso aí. Eu tenho certeza que você já pegou esse ritmo. Agora vamos só fechar a música aqui no passo a passo. Após cantar, tocar esse pedaço aí do Eternamente Dependente. A gente entra novamente no refrão, só que não tem muito peso no ritmo, no refrão. Até mesmo para quem for tocar em igreja que tem bateria, tem que estar no ensaio já combinando isso aí. Nesse pedaço não tem muito ritmo. Acabou o Eternamente Dependente de Ti, Senhor, vai fazer isso aqui. Sou o vaso, és o oleiro, eu não mando. Mi menor, né? Voltou no sol, vai pro Mi menor. Mi, Dó maior. Faça se preciso, Sol. Estou lá menor, as mãos, Senhor, Sol, louva. Só marca o ritmo. Valeu, me preenche, Mi menor. O eternamente dependente de ti, Senhor. E aí esse eu sou vai usar o Mi menor, tá? Eu sou. Dó. Aí corta o ritmo, Ré. Sol. Bem, pessoal, acho que a gente conseguiu aí passar todos os detalhezinhos, todos os pedacinhos da música. Cada pedacinho dessa música é uma oferta para o nosso Pai, porque esse louvor, ele é uma oração, é a expressão de uma verdadeira oração, que se sentimos dependentes do Senhor. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família, a sua igreja, seu pastor. Se você aí precisar do meu serviço com mais frequência, já quero já aqui. As pessoas falam assim, ah, deixa eu vender meu peixe. Eu acho muito errado, muito feio essa expressão, vender peixe. Parece que a gente está fazendo uma coisa pessoal. Mas antes de finalizar esse vídeo, embora o vídeo já está bastante longo, eu quero aqui já pedir para você. Você tem uma dificuldade muito maior que não dá para só colocar o comentário no vídeo e esperar que a irmã Maricélia vá atender esse vídeo daqui a 2, 3 meses, atender seu comentário. Tem uma necessidade maior? Me chama no WhatsApp que eu coloco você num grupo. Estamos aí com um grupo. É um grupo de estudo de violão que a gente compartilha cifra, compartilha vídeo pequenininho de ritmo, de músicas da harpa. A gente sabe que as músicas da harpa têm muitos ritmos, valsa, marcha, rancho, tem muitos ritmos diversificado, ritmo jovem. Então, às vezes as pessoas querem uma ajuda porque às vezes você está tocando na sua igreja, não tem um tocador experiente. Poxa, eu vou chamar a irmã Maricélia no WhatsApp para ela poder me colocar aí nesse grupo para eu poder estar aí pegando cifra semanalmente com ela, ou até mesmo diariamente, eu não sei, dependendo da disponibilidade que eu for ter, estamos aí para ajudar. Mas eu só quero pedir para vocês, assim, que tenham uma consciência que esse trabalho é um trabalho bastante cansativo, ele exige tempo para eu elaborar uma aula. Eu agora não estou visualizando o tempo total desse vídeo, mas obviamente você está aí nesse momento visualizando, você sabe o tempo que ele está tomando, que eu estou na câmera traseira, então eu não estou vendo. Mas imagina você esse tempo sentada fazendo um vídeo. Imagina as horas que eu precisei para elaborar essa cifra, para escrever manualmente mesmo, para entender a cifra, para colocar, ouvir várias vezes a música. Imagina se fosse você sentado tocando na igreja ou em qualquer lugar. Quem toca sabe como é um pouquinho, às vezes, cansativo para a mão, para o braço, para a coluna. E isso a gente faz com o espírito, com a alma, regozijando porque é para o Senhor, mas o nosso corpo físico e a mente fica cansado. Então só queria que você tivesse essa consciência quando for me chamar, irmã, me ingressa no grupo, me ajuda aí numa dúvida, que eu falo assim, ó, se eu estou pedindo uma ajuda de R$ 50 para estar tá me ajudando aí por mês. E muitas pessoas aí, quando eu falo em
em ofertar, as pessoas se esquivam, dá uma desculpa que não pode. A gente sabe que quando a gente quer, queridos, quando nós queremos, nós damos um jeito. Quando a gente não quer, a gente dá uma desculpa. Tem muitos adolescentes aí que me procuram, é jovem, pessoas que não estão trabalhando, ah, eu não tenho condição. Poxa, mas eu sei que quando um adolescente ou um jovem quer uma coisa, ele dá um jeitinho, ele insiste com o pai, com a mãe, para conseguir, não é verdade? Um tênis caro, uma roupa de marca, ou um celular novo. Às vezes o pai e a mãe compram uma coisa tão cara, às vezes, para atender uma necessidade de um filho, que às vezes nem é tão urgente. Será que esse pai ou essa mãe não pode abençoar uma irmã por mês, uma oferta, ou até mesmo se ele não quiser entrar no grupo, não? Vê o que ela cobra aí para ajudar ela numa cifra aí. Não quer entrar no grupo, não quer assumir o compromisso. Irmã, eu quero sim uma cifra, mas eu posso dar uma oferta pequena de R$20 para ajudar a irmã. Amém, eu recebo. O que não dá para aceitar é a pessoa coloca no zap, cifra essa música e essa, e me dá uma relação de música da harpa para poder cifrar ritmo e achar que aquilo ali não vai ter custo nenhum para a irmã Maricélia. Eu vou deixar de atender algumas pessoas que eu dou aula aqui, né, que contrato o meu serviço, para parar para atender uma pessoa que não tem a consideração, realmente é complicado. Eu amo fazer isso, mas vai aqui um desabafo com você que é meu inscrito, com você que aí admira o trabalho, que apoia esse trabalho aí do YouTube, que às vezes se utiliza de muitas cifras. Estamos aqui para abençoar, para edificar vida, foi para isso que Deus me chamou. Mas se você quiser um trabalho que vai ser um pouco mais árduo, que vai exigir um pouco mais de esforço da irmã Maricélia, obviamente que a gente tem que ter o bom senso de abençoar. A irmã está cobrando, não é cobrar, mas é assim, é uma ajuda para compensar também as horas e horas que eu fico para elaborar. Eu acho que isso aí é justo, que a palavra do Senhor fala, todo obreiro é digno do seu salário. E eu sou uma obreira do Senhor que estou a serviço, um serviço missionário, e eu acho que não custa nada a gente, eu não posso abençoar com 50, mas 20, com certeza qualquer uma pessoa pode ajudar. Fale até com o seu pastor, não, eu estou a serviço, eu estou querendo aprender porque eu quero abençoar a obra do Senhor, já que às vezes a pessoa é ofertante, é dizimista, pastor, a igreja pode dar uma ajuda aí por mês, esse canal que está atendendo aí a obra de Deus, estamos aí a serviço, mas aí sempre que precisar de tocar uma música para o conjunto, para o departamento da igreja, para dar um suporte, tocando os hinos da harpa, porque é muitos cultos, irmãos. Eu fico muito triste porque eu congrego numa igreja, graças a Deus não está com problema de música, tem bastante músico lá, mas a gente passa às vezes por algumas igrejas assim e ouve o irmão lá cantando o hino da harpa na capela. É triste, o meu coração fica apertado. Você começar um culto, pega um culto para dirigir, cantar os dois hinos da harpa, ou três hinos da harpa, sem ninguém para tocar para ver como é que é, a sensação é horrível. Então assim, eu acho que até o pastor poderia investir, não, você está abraçando essa causa, esse canal está te atendendo? Isso vai ter retorno na igreja? Vai ser bênção na igreja? Eu pago esse valor, eu oferto até mais, porque às vezes a pessoa pode ofertar até mais. Vê quanto que ela cobra por cifra, dá uma relação de 5, 10 cifras para ela cifrar para você, e a gente vai abençoar essa irmã para que ela possa crescer o canal dela, e Deus com certeza vai recompensar o seu ministério também, porque eu creio nisso, que tudo que o homem plantar ele vai colher, tá bom? Desculpa aí o meu desabafo, mas que Deus abençoe. Me chamou no grupo, me chamou no WhatsApp para eu ingressar você no grupo, mas me abençoe também, que até porque a irmã Maricélia precisa. Fiquem com Deus aí até a nossa próxima aula, tá bom? Tchau, tchau, gente.